Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, senhora vereadora. Gostaria de cumprimentar também aos nossos colaboradores e visitantes, a imprensa que se faz presente aqui na Câmara Municipal. Sejam muito bem-vindos. Cumprimento também a todos que nos acompanham pela através da TV Câmara e pelas redes sociais. Estamos dando início neste momento à 27a sessão ordinária do primeiro período legislativo do ano de 2022. E neste momento eu gostaria de convidar o nobre secretário o vereador Bira do Banco a proceder à chamada dos senhores vereadores e vereadora. Professor Abelino, Abílio Alves, presente, Penemê, Ala Siqueira, Gilberto Melo, Denilson Grilo, presente. presente, de Paula, presente, José Possebon, presente, José Vieira, presente. Juliano Martins. Presente. Luiz Monteiro, presente, delegado Michel, presente, Paulinho Maradona, presente, Renan Machado, presente, Samuel Pinheiro, presente, Silvio Mecânico, presente, Silvio Santo, presente, Sinésio Januário, presente, Pira do Banco, presente, professor Wellington, presente, Wilson Cabelo, presente. Havendo número legal, declaro aberta a presente sessão sobre a graça e proteção de Deus. Que assim seja. Solicito ao seu secretário que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da vigésima sessão ordinária, primeiro período legislativo de 2022. Aos 24 dias do mês de maio de 2022, nesta cidade de São José dos Pinhais, Estado do Paraná, no plenário, Sr. Mundo Salata. Presidida pelo vereador Abílio Alves, secretariado pelo vereador Bira do Banco, realizou-se a 26 sessão Ordinária, primeiro período legislativo do ano em curso. ela comparecendo, além do presidente e secretário, os demais vereadores e vereadora, conforme consta no livro de presenças. Feita a chamada e havendo número legal, foram iniciados os trabalhos e aberta a sessão, sob a graça e proteção de Deus. Procedida a leitura da ata da sessão anterior, foi aprovada sem assim, observações. No expediente constaram as seguintes matérias do Poder Executivo. Foram lidos os ofícios números 185, 190, 191, 196, 197 e 200. Foram lidos pareceres favoráveis ao projeto de leis números 356 e 445 e ao projeto de decreto legislativo número 1609. Por, por aprovados os requerimentos números 61, 62 e 63. Foram apresentados os projetos de leis números 439, 440 e 441. Foram lidas as indicações do número 7.285 ao número 7.355. Terminado o expediente e, não havendo oradores para a tribuna, passou-se a ordem do dia, onde foram aprovados, em segundo turno, os projetos de leis números 364, 407, 408, 409, 410. 411, 412, 413, 414, 415, 416 e 417. E os projetos de decreto legislativo, números 1610 e 1611. Foi aprovado em primeiro e segundo turno de discussão e votação o projeto de lei número 445 de 2022. Em regime de urgência. Foram aprovadas foram as emendas números 34 e 35. Em discussão e votação única. Foi rejeitada a emenda número 20 de 2022. Foi aprovado em primeiro turno de discussão e votação ao projeto de lei número 384 de 2022. Foi solicitado os vistos ao projeto de lei complementar número 150 de 2022. Em seguida, o senhor presidente anunciou a ordem do dia da próxima sessão, que constará do segundo turno de discussão e votação do projeto de lei número 384 de 2022. Primeiro turno de discussão e votação. Dos projetos de leis números 356 e 405, e primeiro turno de discussão e votação do projeto de decreto legislativo número 1609. Por fim, usaram da palavra em explicação pessoal os vereadores Fenemê, Juliano Martins, professor Abelino, Luiz Monteiro, Silvio Santos, Renan Machado e professor Wellington. Nada mais havendo a tratar na presente sessão, foi encerrada e convocada a próxima para o dia 26 de maio de 2022, no horário regimental. Para constar, foi digitada a presente ata, que depois de lida e estando conforme vai devidamente assinada. Está, está em discussão a presente ata? Não havendo discussão, consideramos a mesma aprovada. Também gostaria de convidar o sua secretária a proceder à leitura referente às matérias ao expediente. Do Poder Executivo. Ofício 198/2022 do gabinete, encaminhando para estudo e posterior aprovação os projetos de leis número 191 que autoriza a abertura de crédito adicional especial no Orçamento Geral do Município, no valor de R$ 8.400 para a Secretaria Municipal de Saúde. Projeto número 192, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no Orçamento Geral do Município, no valor de R$ 43.632,00 para a Secretaria Municipal de Saúde. E projeto número 193, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no Orçamento Geral do Município. No valor de R$ 271.050,13, para a Secretaria Nacional de Saúde. Ofício número 199 de 2022 do Gabinete, encaminhando cópia da Lei Complementar número 152 de 2022 e das leis números 3.967, 3.968, 3.969 e 3.971, todas devidamente sancionadas. Ofício número 202 de 2022 do Gabinete. Encaminhando para estudo e posterior aprovação, o projeto de lei número 195 de 2022, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no Orçamento Geral do Município, no valor de R$ 742 mil, reais, para a Secretaria Municipal de Saúde. Matéria do expediente. Requerimento número 64 de 2022. Do vereador Wilson Cabelo, requer a mesa, ouvido o plenário, que seja enviado ao Poder Executivo o seguinte pedido de informação. 1. Um, quais secretarias pagam aluguel? 2. Qual o valor de cada imóvel? 3. Quem são os donos de cada imóvel? Colocamos em discussão o requerimento número 64. Proposto quatro, palavra. Verdade? Então, colocamos para a ordem do dia o requerimento número 64. Projeto de lei número 446 de 2022, dos vereadores Paulinho Maradona e Denilson Grilo, que dispõe sobre a criação do programa permanente de desenvolvimento da saúde mental e habilidades socioemocionais a ser desenvolvida em escolas da rede municipal de ensino do município de São José dos Pinhais, regulamentando o disposto na Lei Federal n número 13.935, de 11 de dezembro de 2019. Projeto de Lei 447, de 2022, do vereador Denilson Grilo, que institui a batalha de rima como manifestação artístico-cultural no município e da os Providências. Projeto de Lei 448, de 2022, do vereador delegado Michel, que altera a Lei nº... 2.657, de 30 de outubro de 2015, que dispõe sobre a obrigatoriedade das concessionárias prestadoras de serviços de energia elétrica, telefonia fixa e demais serviços, realizarem o um alinhamento e a correta manutenção do cabeamento e postes deste município. Indicação 7.356, do vereador José Possebon, ao Executivo que providencie manutenção de Boeira, Boca de Lobo, na Rua Evaldo Carneiro de Paula, em frente ao número 233, no bairro Miringuava. Indicação 7.357, do vereador José Possebon, ao Executivo, que providencie manutenção através de uma operação tapa-buraco na Rua Evaldo Milenski, no bairro Borda do Campo. Indicação 7.358, do vereador José Possebon, ao Executivo, que providencie o atendimento ininterrupto Segunda a segunda, do Centro POP. Indicação 7.359 do vereador José Possebão, ao Executivo, que providencia a retirada do borrachudo e posteriormente a colocação de massa asfáltica na rua Leôncio Correia, número 271. Em frente ao portão do Centro da Juventude, no bairro Roseira. Indicação 7.360, do vereador. José Possebon, ao Executivo, que providencie a substituição de lâmpadas antigas por lâmpadas de LED, na Rua Marco Aurélio Rosa, no bairro Borda do Campo. Indicação 7.361, do vereador Samuel Pinheiro. Ver. Indicação 7.365, do vereador Fenemê, ao Executivo, que viabilize o alargamento em saibramento em toda a extensão da rua Casimiro Grosco, no bairro Contenda. Indicação 7.366, do vereador Fenemê, ao Executivo, que viabilize a implantação de travessia elevada na rua Manuel Marcílio de Oliveira, esquina com a José Trevisan, no bairro São Marcos. Indicação 7.367, do vereador Fenemê, ao Executivo, que viabilize a limpeza dos bueiros em toda a extensão da rua Hilton Leandro de Souza, no bairro P. Indicação 7.368, do vereador Fenemê, ao Executivo, que viabilize a manutenção dos bueiros nas ruas das Sapopemas, no bairro Rio Pequeno. Indicação 7.369, do vereador Fenemê, ao Executivo, que viabilize a implantação de redutor de velocidade ou travessia elevada em frente ao número 3.421, na rua Annelise de Gelescrise, no bairro Iná. Indicação 7.370, do vereador Gilberto Melo, ao Executivo, que determine que seja feita com urgência patrulhamento e encebramento em toda ação da Rua Teófilo Negozec até o cruzamento da Rua Ernesto Juliato coluna Zacarias. Indicação 7.372, do vereador Gilberto Mello ao Executivo, que determine recolhimento de caliça na Rua Ivaldo Carneiro de Paula, número 102, no bairro Jardim Fabíola, Indicação 7.373, do vereador Gilberto Mello ao Executivo, que determine que seja feito com urgência patrulhamento e ensebramento em toda a ação da rua Ernesto Juliato até o Centro Esportivo Chacra do Cavalão, na Colônia Zacarias. Indicação número 7.374, do vereador Yus Cabelo ao Executivo, que realize a troca de, dos bebedouros da Escola Municipal de Mandulce, localizada na rua Angelina Senegalha, número 169. No bairro Planta Cisana. Indicação 7.375, do vereador Wilson Cabelo, ao Executivo, que estude a possibilidade da implantação de dispositivo chamado de boca de lobo inteligente no âmbito do município de São José dos Pinhais. Indicação 7.376, do vereador Professor Wellington, ao Executivo, que realize estudo ao longo da Avenida das Torres, nos bairros Braga e Centro, para verificar a possibilidade de recuo. Canteiro Central, no trecho entre os números 3.350 até o 4.008, possibilitando espaço para estacionamento de carros. Indicação 7.377, do vereador professor Welito, ao Executivo, que providencie patrulhamento e encebramento na rua Luciano Juliato, no bairro Barro Preto. Indicação 7.378, do vereador professor Welito, ao Executivo, que providencie a implantação de uma lombada na rua Alzira Berton Pauleto, no bairro Del Rey. Indicação 7.379, do vereador Professor Wellington ao Executivo, que realize colocação de placa indicativa de limite de velocidade na rua Antônio Singer, bairro Campo Largo da Roseira. Indicação 7.380, do vereador Professor Wellington ao Executivo, que providencie patrulhamento em frente à Igreja da Faxina, localizado na rua Carlos Cusma. Indicação 7.381, da vereadora Fátima de Paula ao Executivo, que seja realizado o reparo do superantipó, bem como a retirada do material saturado, borrachudos, preparação da base e colocação de massa asfalto na rua José de Abreu, entre os trechos da rua Ernesto Jonas Gonçalves, até a Avenida João Fraganeto, no Jardim São Paulo. Indicação 7.382, 2022, da vereadora Fátima de Paula, ao Poder Executivo, que seja realizado o reparo de asfalto definitivo na rua Alexandre Fugiato, esquina com a rua Cisnando... Martinato da Cruz, Afonso Pena. Indicação número 7.383-2022, da vereadora Fátima de Paula, ao Poder Executivo. Reiterando a indicação número 14.444-2020. 14 que seja realizada a implantação de uma boca de lobo na rua ATV de Miranda, esquina com a Avenida Tomás Carmeliano de Miranda, no Jardim Itatiaia. Indicação número 7.384-2022, da vereadora Fátima de Paula, ao Poder Executivo. Que seja realizada a limpeza das canaletas e meio-fio em toda a extensão da rua Florentino Sucla, no Blanco Pombo. Indicação número 7385-2022, da vereadora Fátima de Paula, ao Poder Executivo. Que seja realizado o reparo de superantipó, bem como retirada do material saturado, borrachudos, preparação de base e colocação de massa asfáltica na rua Lúcia Guedes, trecho entre a Rua Sebastiana Santana Fagra e Rua dos Pinheiros, Jardim Cruzeiro do Sul, 4 Indicação número 7387/2022, o vereador Renan Machado ao Poder Executivo, que providencia a manutenção e a limpeza de bueiros localizados na Rua Cláudio Pereira da Cruz, em frente aos números 160, 183 e 633, bairro Vila Iná. Indicação número 7.388 de 2022, o vereador Renan Machado ao Poder Executivo, que providencie a instalação de manilhas em uma boca de lobo na rua Eliúde Alves Pereira, em frente ao número 554, bairro Rio Pequeno. Indicação número 7.389, de 2022, do vereador Renan Machado, ao Poder Executivo, reiterando a indicação número 6.181 de 2022, que seja realizada a revitalização da cancha localizada na rua dos dos faveiros Jardim Cristáque, contemplando a colocação de areia fina, troca de traves e reforma das telas. Indicação número 7.390/2022 do vereador Renan Machado ao Poder Executivo que seja feito o serviço de tapa buraco por toda a extensão da Rua Arthur Furtado Sobrinho, bairro Afonso Pena. Indicação número 7.391/2022 do vereador Renan Machado ao Poder Executivo que seja feito o serviço de tapa-buraco em toda a extensão da, tra da travessa Elvira Sol, priorizando em frente ao número 45, no Jardim Jurema, indicação número 7392, de 2022, do vereador Luiz Monteiro, ao Poder Executivo. Que seja reiterada a indicação número 6, de 2021, solicitando que sejam realizados estudos para viabilizar o retorno do projeto Farmácia Popular disponibilizando a população por meio de rede privada nas farmácias acesso aos medicamentos previamente definidos pela Secretaria de Saúde indicação no 7.393/2022 vereador Luiz Monteiro ao Poder Executivo que seja realizado estudos para a implantação de taxões na Rua Mato Grosso esquina com a Rua São Paulo bairro São Domingos indicação no 7.394/2022 vereador Luiz Monteiro ao Poder Executivo que seja realizado estudos para a substituição de iluminação atual por lâmpadas e LED em toda a extensão da rua São Paulo, no bairro São Domingos. Indicação número 7.395, 2022, do vereador Luiz Monteiro, ao Poder Executivo. Que seja realizada a revitalização das pinturas das faixas de sinalização de trânsito em toda a extensão da rua Rio Grande do Sul, no bairro São Domingos. Indicação número 7.396, 2022, do vereador Luiz Monteiro, ao Poder Executivo. Que seja realizada a implantação de uma placa sinalizando Rua Sem Saída, na Rua Paraná, esquina com a Rua São Paulo, no bairro São Domingos. Indicação número 7.397, 2022, do vereador Denilson Grilo, ao Poder Executivo. Que seja realizadas as devidas marcações da quadra esportiva na Escola Municipal Irmã Maria Eufrasa Torres, no bairro Ipê, na Grande Guatupê. Indicação número 7.398-2022 do vereador Denilson Grilo ao Poder Executivo. Que sejam implantadas placas com sinalização de, de proibido estacionar ao lado direito das proximidades da Escola Municipal Irmã Maria Flávia Torres, situada na rua Pedro Ribasque, no IP, da Grande Guatup. Indicação 4.399-2022, do vereador Denilson Grilo, ao Poder Executivo, que seja feito calçado e acesso para a escola. Municipal Irmã Maria Eufrásia Torres, situado na rua Domingos Ribeiro, no bairro IP, da Grande Guatup. Indicação número 7400, 2022, vereador Denilson Grila, Poder Executivo. Que seja realizada a regularização da abertura da nova via de circulação entre a rua Celso da Costa Ramos e a rua José Ricardo Ferreira, no bairro Jardim IP. Indicação número 7401, 2022, vereador Denilson Grilo, Poder Executivo. Que seja realizada a substituição de todo o portão da entrada do semei Leone décimo Dal Negro, localizado na rua Florentino Suco, número 3.518, no bairro Blanco Pombo, na Grande Guatupê. Indicação número 7.402 2022, do vereador Paulinho Maradona, ao Poder Executivo, que seja realizada a colocação de um guarda-rei para a demarcação do estacionamento do semei Comecinho da Vida, no Moradias Trivisã Indicação número 7403 2022, do vereador Paulinho Maradona, ao Poder Executivo, que realize mutirão de saúde na Unidade de Saúde Trivisan. Indicação número 7.404, 2022, do vereador Paulinho Maradona, ao Poder Executivo, que seja realizada a implantação de uma nova sala de aula no CEMEI Castro Alves, localizado na, na rua Professor Antônio Dantas, número 1491, no bairro Parque da Fonte. Indicação número 7405/2022, vereador Paulinho Maradona ao Poder Executivo, que sejam feitas melhorias nas iluminações públicas e a substituição por lâmpada de LED em toda a extensão da Rua João Batista de Carvalho de Oliveira, Rodolfo Scherner, na moradia no Moradias Trivisan. Indicação número 7406/2022, vereador Paulinho Maradona ao Poder Executivo, que realize estudos de viabilidade para o alargamento e implantação de calçado e meio-fio na extensão da rua Arlindo Bordigon, no Jardim Dona Naime, no bairro Itália. Indicação número 7.407, 2022, do vereador Silvio Mecânico ao Poder Executivo, que realize manutenção e reforma nos portais do Caminho do Vinho e Colônia Murici, pois se encontram com lâmpadas queimadas e pinturas danificadas. Indicação número 7.408, 2022, do vereador Silvio Mecânico ao Poder Executivo, que realize revitalização na cerca de Alambrado, da Escola Municipal Modesto Saniolo, localizado na rua Casemiro Graspic, número 26, no bairro Rosaniolo. Indicação número 7.409, 2022, do vereador Silvio Mecânico ao Poder Executivo, que seja realizado no mutirão de limpeza pública em todo o bairro Jardim Cruzeiro. Indicação número 7.410 2022, o vereador Silvio, mecânico ao Poder Executivo, que realize revitalização asfáltica, tapa buraco, em todas as ruas do bairro Costeira, no Parque, da... Parque São José. Indicação número 7.411-2022, vereador Juliano Martins, ao Poder Executivo, que seja feita urgentemente a recuperação das calçadas de acesso para deficientes na rua. Dona Isabel, a redentora, esquina com a rua. Auxídio Viana, no bairro Centro. Indicação número 7.412, 2022, do vereador professor Abelino, ao Poder Executivo, que viabilize estudos para as, que as agências comunitárias de Correios nas regiões Campestre da Faxina e Marcelino e Contenda disponibilizem o um serviço de postagem de correspondência e objetos. Indicação número 7.413, 2022, do vereador professor Abelino, ao Poder Executivo. Que realize estudos para a implantação de uma praça pública equipada com playground, bancos e lixeiras, na rua Castro Cusma, próximo ao ginásio de esporte e UBS, na região da Faxina. Indicação número 7414, 2022, do vereador Sinésio ao Poder Executivo, que realize manutenção ou substituição de bebedouro na Escola Municipal Narcísio Mendes. Indicação número 7415/2022, vereador Sinésio ao Poder Executivo, que realize pintura das faixas de pare e implantação de placa de sinalização em todas as ruas do Jardim Modelo. Indicação número 7416/2022, vereador Silvio Mecânico, ao Poder Executivo, que realize com a máxima urgência estudos para a implantação de um redutor de velocidade, faixa elevada, lombada ou sinalização de trânsito na Alameda Arpo entre a Rua Ponta Grossa e a Rua Francisco Pereira Santos, bairro Potiguara. Era o que continha no expediente de hoje, senhor Presidente, ficando apenas o requerimento número 64 para discussão e votação na hora do dia. Neste momento, eu abro as inscrições para os vereadores ou vereadora que desejar fazer uso da tribuna, vereador professor Abelino. Vereador Silvio Santo. Então concedo a palavra ao nobre vereador, professor Abelhem. Bom dia, senhor presidente. Senhora vice-presidente, os demais vereadores, assessores presentes, profissionais de imprensa e os amigos que nos acompanham atentos pela internet. Como usar a tribuna, ou às vezes na explicação pessoal, e é sempre de mais um minutinho, né? Porque os assuntos são diversos, e realmente é assunto que não falta para todos nós, vereadores. Mas eu acredito que hoje vai ser objetivo. Vai ser rápido. É, eu tenho realizado um trabalho na área urbana já desde 2013, no meu primeiro mandato. Lá, num período que outros vereadores também tinham, eu, eu abri um escritório regional, é, atendia muita gente. Eu entrei a primeira vez sendo o quarto vereador mais votado de São das Piãs. É uma frequência média de 100 pessoas por dia no escritório para orientar, para receber as reivindicações. E fiz isso com muito amor, com muito carinho. É, até relembrando. É acabado de ser eleito em 2012, o que é normal de qualquer pessoa que se elege, ainda mais a primeira vez, é esperar a sua posse, sua nomeação, sua posse, né? Iniciar aqui na casa de leis. Mas eu já tinha tentado em 2008 e não tinha conseguido, mesmo tendo 1399 votos. Então eu estava com muita disposição naquele momento, a mesma disposição que eu continuo até hoje. Né? E, mesmo não tendo tomado posse ainda, porque não tinha virado o ano, eu já iniciei as reuniões lá, no Grande Guatupé para ouvir a comunidade, com aquelas audiências públicas. Assemelhada a audiências públicas, né? reuniões com a comunidade. Fiz várias reuniões várias reuniões. Isso porque tinha saído uma campanha de 90 dias. É, mas o Ministério Público entendeu na sequência que vereadores não podiam ter escritórios regionais, diferentemente de deputados que costumam ter, né? O meu exemplo serviu de exemplo para os demais vereadores que tinham a escritório. Tinham vários vereadores que tinham escritório na época. Não vou citar nomes, né, Questão de ética aqui. Mas que eu eu mesmo alertei, velho, olha, é melhor se fechar, que senão vai é mesmo Angu que sobrou para mim, pode sobrar para você. Aí os vereadores, alguns vereadores da época que tinham escritório fecharam também. E a gente tem que se reinventar. e qual caminho você vai seguir é você que decide. Mas aonde você quer chegar, já está certo. E estando vereador, nós queremos levar melhorias para a comunidade. Eu tive que me reinventar. Esse mandato, principalmente, eu estou fazendo o gabinete móvel. O que o Ministério Público entendia que era errado, de ter um escritório particular para atender a comunidade, com o gabinete móvel, aí não, tem, não teve até então brecha para questionamentos, porque você coloca um guarda-sol lá na rua e com assessoria e ouve a comunidade. Né, hoje está regulamentado, inclusive eu fui o Servir de motivação aí para essa casa criar regulamentação e assegurar que os assessores possam fazer trabalhos fora dessa casa. Talvez o, alguns vereadores não recordem, até porque, talvez não, porque não estivesse aqui nessa casa, mas teve um período de questionamento que todos os vereadores se obrigaram a, a, a quartelar. Os seus assessores. Tivemos que ficar com toda a assessoria, toda a assessoria dentro do gabinete. Ele vinha oito horas, depois criaram até a biometria, colocaram o dedinho, ficava dentro do gabinete, tinha que resolver por ali né, o telefone particular ou por telefone fixo. E no final da tarde bateu o dedinho. Às vezes queria ir na prefeitura e ficava com medo. Foi um período terrível. Depois, o presidente da época fez a regulamentação e a assessoria hoje é... Está regulamentado que tem que é trabalho legítimo fazer trabalho externo graças a Deus como é que um vereador vai fiscalizar ficando dentro do gabinete eu me livre mas pois bem né pois bem esse mandato nesse terceiro mandato eu tô fazendo o meu gabinete móvel tem vários outros vereadores que também estão fazendo acho bem bacana não fui eu que inventei essa roda mas é, eu, tenho, eu encontrei um caminho, esse caminho como um excelente caminho para interagir com a comunidade. 4P e P Cristal eu fiz todas as comunidades, todas sem exceção, 4P e Cristal. Aí agora é, iniciei na área rural. Já foram sete comunidades atendidas pelo gabinete móvel na área rural com apoio da minha assessoria, Mônica Encote, seu Calito, fizemos Marcelino, uma semana, Cotia, uma semana, sempre uma semana, vamos para Malhada, Murici, Campina, do Taquaral Campeche da Faxina, Faxina e Portãozinho. Olha eu falando sem anotar o nome das comunidades rurais realmente, eu não, eu resido no Guatupé. Mas eu tenho me dedicado bastante. Até em outra ocasião, se vocês puxarem na memória, eu citei aqui que iria abreviar bastante os conteúdos, principalmente da área rural aqui. Pra, porque aqui, vou falar para vereadores e, quem sabe, para quem nos acompanha em casa. Mas para quem acompanha em casa, eu tenho outras redes que eu posso estar utilizando. Mas de vez em quando, hoje eu senti no coração de vir para essa tribuna. Então, vim aqui trazer é, um, um pouquinho, né? do que eu vou fazer a prestação de contas no final do semestre, se Deus permitir, desse trabalho que nós estamos realizando na área urbana e na área rural. É, a área rural gera uma demanda, uma demanda, tanto que cinco indicações por sessão é, é pouco, a gente faz muito ofício. Eu estou tendo um, um, pouco, um probleminha com essa questão dos ofícios. Eu não vou dar muita canja para essa questão, não. Não. Mas estou. Não sei se outros vereadores também estão tendo essa, esse probleminha. Quando você faz um ofício, você protocola lá na, na prefeitura, e o primeiro lugar que ele vai é lá no gabinete da prefeita. Na gabinete. E é assessor aqueles assessores que, assistem, que têm acesso a tua a teus ofícios, alguns têm muita ligação com vocês com nós vereadores, com um ou com outro? Às vezes, talvez nem tanto com, né? Às vezes bem com um e não tanto com o outro. E, e eu já fui, já tive certeza, certeza porque o secretário me mostrou do vazamento de um ofício meu em favor de outro grupo político aqui dessa casa. Isso não é teoria, o secretário abriu o WhatsApp e mostrou, recebi aqui uma foto lá de dentro do gabinete da prefeita sobre uma ação que você está acontecendo, que você está fazendo. E tem se repetido com frequência, sabe? Isso tem deixado triste. É... Ontem aconteceu novamente. Ontem aconteceu novamente. E sempre em favor da mesma pessoa. Daí, às vezes, as pessoas... Olha a conduta do vereador, a pegada, uma cobrança, e às vezes. Nobre vereador, permite-me, fala. Com certeza, vereador, fique à vontade. Obrigada. É que vi que o senhor colocou a situação dos ofícios, e eu tenho percebido também, ando até meio chateada, que quando uma obra vai sair, alguns vereadores, mesmo sendo pedidos nossos, alguns vereadores ficam sabendo primeiro que nós. Quando a sua obra vai sair, eu fico sabendo primeiro que você é. impressionante isso, isso é informação privilegiada e isso é crime. Então, o servidor que está fazendo isso, eu já vou alertando, isso chama-se crime, informação privilegiada. Eu deveria ter esse respeito para com todos nós. Se o vereador Abelino tem uma indicação de uma obra e essa obra vai sair, é injusto que o servidor que tem acesso passe essa informação para mim? Já que ele tem acesso, passe para o vereador que solicitou, que está lutando por essa obra, e não para um terceiro. Então, só um alerta, gente: isso é crime. Isso é tráfico de influência, isso é informação privilegiada. Isso é crime por lei. Obrigada, nobre vereador. Obrigado pela contribuição, nobre vereadora Fátima de Paulo. Só que, assim, ó, quando é, é comunicado a um algum parlamentar alguma assessoria tudo bem o que eu fico muito mais triste nobre vereadora é quando o secretário ou a secretária joga junto com essas questões erradas porque é, o correto seria esse secretário ou secretária fazer igual esse secretário que falou comigo olha mandaram para mim uma foto ofício seu não concordo e não vou, não vou atender então o, é, eu tive com a prefeita fazer um parênteses aqui na hora que eu falei que ia falar rápido mas estou falando devagar né e tento tanto assunto para tratar e discorrer mas vamos lá o tempo é meu <laughs> Por mais sete minutos. E eu, fazendo um parênteses, eu estive com a prefeita essa semana. Um dia muito cansativo para ela. Ela estava até com a expressão de muito cansada. Então, eu defendo a nossa prefeita unhas e dentes, né? Porque ela tem feito o melhor. Ela tem se dedicado para cada vereador. Às vezes, nós, da, aqueles vereadores que. Estou com o pé sujo até hoje, que amassaram barro lá em 2020. Às vezes a gente se questiona, mas até aquele jovem lá, o pezinho dele está limpo, não amassou barro. Olha nós aqui, a gente ergue a botina cheia de barro. Mas ela fala, eu sou prefeita de todos. É uma visão maior do que a minha, quem sabe, né? Quem sabe não, com certeza. Se ela não tivesse essa visão macro, ela não ia ser prefeita. Eu falo que medianos ficam na média. Aqueles que chegam a se eleger, um prefeito, a prefeita, tem que ter uma visão macro. E ela tem essa sensibilidade com todos. Não deixe de cuidar de nós, que amassamos barro, de vez em quando ajuda a tirar um pouquinho desse barro. E ela diz, eu vou cuidar de todos. Eu sou prefeita de quem votou em mim e de quem não votou em mim. Então eu, eu vejo essa... Esse carinho da nossa querida prefeita Nina Sinja. Mas é importante que os secretários também perceba isso. É, atenda todos aqui dessa casa. Mas sem trapaças, sem trapaças. Sempre jogando limpo. Porque é, aqui o Venemê com cinco mandatos, tem o Bira do Banco, o vereador Bira do Banco com quatro mandatos, eu e o Gilberto com três mandatos. A gente já viu tanta coisa aqui. e... A regra o vereador Luz Monteiro é antigo aqui, o, Vieira, o vereador Zé Vieira, quando a pessoa joga limpo, transparente, ele não se dá mal, porque uma hora ou outro chega à frente e a frente e alguém vai te cobrar e fala, não, mas eu cumpri com a minha palavra. E o saudoso, o, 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 é, o grande amigo, o ex-vereador, Carlos Machado. Ele sempre falava da ética aqui, você lembra disso, vereador Luz Monteiro? Nós que já. Vivenciamos com ele e aprendemos também em casa, não só aqui na casa. Temos que lembrar dessa questão da ética. Né? Então, agora, o secretário que recebe, ainda que tenha. Ó, esse é o pior, Quando tem uma pessoa mal intencionada aqui, uma outra aqui, e outra. Daí aí liga as pessoas mal intencionadas. Se tiver. Quando um não quer, dois não faz sacanagem. Vereador, me concede uma parte rápido? Com certeza, vereador. Nós temos mais quatro. Eu falei que ia falar rápido, mas o tempo é nosso. Quatro minutos para nós aí. É, importante eu falar dessa parte da ética, que é uma coisa que aconteceu comigo mais de uma vez. Você propõe um trabalho, corre atrás, e acredito que deve ter acontecido com o senhor também, e depois quando está para acontecer, que você faz uma divulgação que vai acontecer, outro vereador vai lá cobrar o secretário e fala assim: "Não, isso aqui não vai sair do papel". Aconteceu comigo no Iracho Doce, nós queríamos um parquinho para as crianças lá, Teve um assessor de vereador que ligou para o vereador dele para ligar para o secretário para não deixar de descarregar os equipamentos e demorou dois meses para a gente ir trabalhando para voltar isso daí, sabe? Então acredito que é uma falta de ética também dos vereadores fazer isso, porque quem está sendo prejudicado é a comunidade. Esses tempos lá no CAIC, nós fomos lá, conversamos com o secretário de cultura, conversamos com o diretor do CAIC para levar aulas culturais para lá e um vereador ficou bravo com isso. Eu acho que isso não é correto, cobrar o secretário porque não, ah, o Renan divulgou um vídeo falando que vai ter umas aulas aqui no Caíque e eu não estou sabendo. aí, por quê? Nós corremos atrás. Há poucas semanas atrás começou a, começou a funcionar agora uma linha de ônibus lá na, na Vila Bonde que vai passar ali pelo por uma extensão ali do Vilinar. Pela rua Antônio Batista de Bastos, eu, eu fiz esse trabalho desde o começo do ano passado, junto com o secretário Lucas, com o diretor lá de Transporte o Elcio. e a gente vê a divulgação acontecendo por outro vereador. Eu acho que isso é uma falta de ética. Eu acho que cada um deveria se retratar publicamente nessa casa por fazer um negócio desse errado. Muito obrigado pela então, contribuição, vereador. Muito o, obrigado. O Muito obrigado mesmo. Importante. Esse tempo que me resta, eu vou parar de, de falar de chorar as pitanga, que está né? tudo molhado aqui, meus pezinhos molhados, aí embaixo está cheio de água, todo mundo chorando. Né? Vamos mostrar coisa boa? Tem uma obra, uma conquista, mostra essa conquista na tela, ofício do vereador Professor Abelino, ao secretário Wagner, do Meio Ambiente. Né? Mostra lá para nós, por gentileza, se tiver aí. Isso ali, ofício 337-2022, onde eu solicito que seja implantada uma estrutura de. De foto, nas proximidades da Capela São Pedro, igreja ucraniana. Teve seu ofício, teve reunião combinada com o meio ambiente, teve a maquete, teve o, todo o trâmite. E ontem, gente, olha que coisa boa! Vamos lá ganhar crédito disso. Olha a equipe maravilhosa. Ficar até é bonito na foto minha equipe, olha só. Então é isso aí. A gente fica falando de toda coisa choradeira e tem coisa boa para se mostrar. É só um, uma pinceladinha, <laughs> pinceladinha de, do que a gente está preparando para a nossa prestação de contas. É, tem um ditado que fala: enquanto você ficar parando para tirar pedra os cachorros que ficam latindo, você deixa de seguir para o seu objetivo. Então eu, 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 eu carrego isso comigo. Mas em vez de vez em quando, a gente tem que dar uma lembrada, né, vereadora Fátima. Porque senão né, vai se tornando rotina. Vai cansando, a gente. Vai cansando, vai cansando. Então, é, eu, esse, esse menino está tirando foto lá do gabinete, eu já falei com ele algumas vezes. E ele persiste, persiste, persiste. Então, se porventura esse vereador apresentar o primeiro requerimento aqui, gente, vocês estão sabendo que é por motivo justo. Eu tenho certeza que todos vão estar favorável. Porque daí a gente conversa, conversa, e as coisas não funcionam, né? Mas, choradeira à parte. Mostra coisa, mostramos coisas boas aí e vamos continuar trabalhando firmes e fortes tanto na área urbana quanto na área rural vereador sobre nesse terceiro mandato com uma repaginado versão diferente sem briga sem sem crenca e trabalho e quali, trabalho e coisas boas para a comunidade porque é para isso que o povo nos, nos elege né? não para ficar discutindo chorando só só chorando as pitangas mas para que as coisas possam melhorar, a gente dá uma choradinha aqui. Senhores vereadores, obrigado por me, me ouvir atentamente, pelas participações. Que Deus nos abençoe, que tenhamos um excelente dia. Senhores, antes de chamar o próximo orador, e ainda no tema que o nobre vereador professor Abelino acaba de relatar em tribuna, eu gostaria de relembrar mais uma vez que nós temos um documento assinado por todos os colaboradores e também pelos senhores vereadores sobre é, a questão das informações aqui desta casa. É, então, nesse termo, nós temos algumas regras que foram assinadas por todos para que se mantenham. Nesse termo de responsabilidade, no item 3, ele diz assim: ó, o signatário compromete-se a não utilizar de forma diversa. Da prevista no desempenho de suas atribuições vinculadas à Câmara Municipal de São José dos Pinhais, bem como não se apropriar de material de acesso restrito né, da tecnologia que venha a ser disp disponível. Também temos outros itens aqui, que vai falar de documentos. Né, no item 2, o signatário compromete-se a, a não reproduzir nem, nem dar conhecimento a terceiros sem anuência formal e expressa da Câmara Municipal de São José dos Pinhais, das informações de acesso restrito reveladas, independentemente da intenção de gerar benefício próprio, presente ou futuro. Então, mais uma vez, eu relembro esse termo para que a gente possa estar atento, né, que o, esse sigilo de informações, isso cabe também, obviamente, aos ofícios produzidos pelos gabinetes dos nobres vereadores. Né? Então, só para ressaltar a importância do tema. Levantado aqui pelo vereador professor Abelino. Neste momento, eu concedo a palavra ao nobre vereador Silvio Santos. Senhor presidente, bom dia. Mesa diretiva, nobres vereadores, vereadora Fátima, todos os presentes. Um, e a todas as pessoas que estão aí acompanhando aqui os trabalhos da Câmara Municipal pelo canal do YouTube, né, pelas redes sociais da Câmara Municipal. Hoje eu quero falar do tema da saúde, até porque né, estou na Comissão da Saúde e Assistência Social. e Normalmente a saúde ela já é difícil <laughs> no dia a dia, né? né? Já é difícil. E esse ano ela está ainda mais complicada. Acredito que todos aí devem receber constantemente reclamações e mais reclamações da, da, da população, principalmente com relação às nossas unidades básicas de saúde, a falta de médicos, enfim, consultas que são desmarcadas em cima da hora e a pessoa não é avisada, e isso gera um transtorno enorme. E tudo isso vem refletir aqui na Câmara Municipal, porque as pessoas reclamam para nós, os vereadores, e, e, e por direito né, o fazem. E nós sabemos aqui das proposições que foram é, trazidas até então para tentar atenuar a questão da dificuldade do atendimento médico, do atendimento em saúde pública em São José dos Pinhais até então. Foram vários projetos que vieram para essa casa de leis, é um debate constante, né? os vereadores apontam é, continuamente aqui as, de, as deficiências com relação à saúde pública. E tem havido várias reuniões com o executivo também, porque a intenção de todos é que melhore. Se melhorar para o povo, melhora para o executivo, melhora para o legislativo, e todos ganham. Essa é a intenção. No dia de hoje, eu quero trazer aqui uma informação que foi, está sendo debatida na escola de saúde e, no, e pelo Conselho Municipal de Saúde. E, às vezes, como Comissão de Saúde, nós também somos inseridos nesse debate, nesse tema, que é de fato uma expectativa de tentar solucionar, ou pelo menos amenizar, a problemática da falta de médico nas unidades básicas de saúde. Eu gostaria de explicar rapidamente isso e já declarar aqui o meu apoio com relação a, esse, a, essa, a essa tratativa, a esse projeto. Não é um projeto único, ele é um, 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 uma plataforma que contém ali várias são vários projetos para que nós consigamos chegar aí numa, numa num resultado melhor, talvez satisfatório. São uma boa expectativa para São José. Existe no Ministério da Saúde, também pelo Ministério da Educação, o projeto de residência médica. E São José dos Pinhais é um dos municípios que tem o programa de residência médica. Então, nós temos é, no Hospital São José alguns médicos residentes, nós temos no CAM, enfim, em alguns espaços aqui já, o médico residente. Mas nós não temos o um médico residente lá na unidade básica de saúde ainda. Eles, por quê? Porque lá precisa é, o médico residente ele precisa est é, estar trabalhando com o viés de uma especialização voltada à saúde da família, que é a estratégia de saúde da família. Então a, a demanda ela é muito baixa ou quase não existe. Os médicos em geral não têm muito interesse. É, eles não procuram, eles querem mais a, as especializações é, para média e alta complexidade. É natural, né? isso. Como que funciona a questão da residência médica? Tem muita gente que tem dúvida. Pensa que o médico residente é um estagiário, alguém que está procurando se formar em medicina. E não é. O médico residente ele já é formado, né, vereador Alex? Ele é médico já, generalista, enfim. E agora ele vai fazer a residência para se especializar em uma área. E nós precisamos de médicos especialistas em saúde da família. Porém é muito difícil conseguir com que eles venham. Como que trabalha um médico Ou seja, então ele é uma pós-graduação, vamos dizer assim, né, em termos gerais. Como que trabalha um médico residente? Ele trabalha em média, ele tem uma carga horária semanal de 60 horas. Ou seja, o um médico concursado ele tem uma carga horária de trabalho de 40 horas. O médico residente não, ele tem. 60 horas de carga horária. E ainda, é, ele não tem vínculo empregatício com a prefeitura. Não tem o, o, os honorários, enfim. Ele não tem esse vínculo. Não incide ali na folha, etc. É, e o Ministério, da, o Ministério da, da, da Educação, eles fazem um aporte para o médico residente de aproximadamente 4 mil reais. É então, o médico. Eles precisam passar por isso. A maioria dos médicos vão passar por isso. Porém, eles trabalham, eles têm uma carga horária de 60 horas para receber 4 mil reais. Então, parece ser injusto, mas é a regra, é assim mesmo. E acaba com esta remuneração que o médico não tenha motivações para se inserir com relação ao atendimento da saúde da família. Se nós formos falar em valores em espécie, é muito bom para o município ter um médico residente, não é? Porque o custo, a despesa é muito menor. Mas não depende só do município, depende da, do interesse lá do, dos médicos. Quanto vale hoje um médico concursado hoje, em média na região? Nós já debatemos isso aqui. Em média de 16, 17 mil reais é o salário de um médico aí na região metropolitana para trabalhar 40 horas por semana. O médico plantonista, ele tem a possibilidade de fazer plantão em São José, em outros municípios, em, em, outras, é, é, em outros... enfim, outros lugares da, da região metropolitana. Porém, como ele ganha por plantão, então, se ele fizesse aqui, em média, um plantão, R$ reais por plantão... Se ele fizer 10 plantões no mês, ele já tira 17 mil reais, 18 mil reais. E não atenderia à demanda que nós temos, à necessidade que nós temos de, daquele médico que tem vínculo com as famílias, vínculo com a comunidade. Porque ele tem liberdade, nós não podemos é, obrigá-lo a fazer o plantão só aqui em São José, na rede pública. Porém, isso já custaria ainda mais do que o médico concursado: 23, 24 mil reais por mês, se ele ficasse estável. Então, será que não vale a? Ah, o que a escola da saúde e o, e o Conselho da Saúde estão enxergando como uma grande oportunidade? Nós olharmos para a residência médica. Nós temos hoje no quadro da saúde básica em São José aproximadamente 10 a 11 médicos é, que poderiam ser aquele médico responsável pelos residentes, né, porque precisa ter um preceptor, um médico responsável pelos residentes. Ele assina, inclusive, junto com o residente. Ele é corresponsável no atendimento. Só que hoje ele também não tem incentivo. Ele vai assinar junto com o médico residente, mas o incentivo que ele tem é... não valoriza esse trabalho. Então, nós precisamos mexer um pouquinho nisso também, melhorar o incentivo para que ele seja corresponsável. Cada médico preceptor ele tem, ele pode. Auxiliar quatro médicos residentes. Então, imagine, se nós temos um médico na unidade básica de saúde. Como preceptor, junto dele, nós podemos ter mais quatro médicos. Esse médico preceptor, ele tem um salário base de 15, 16, 17 mil reais. O médico residente, apenas 4 mil reais. Então... Com o salário de um médico concursado, nós teríamos quatro médicos a mais nesta unidade de saúde, com o valor de um. Então, me parece ser uma ótima saída, uma expectativa maravilhosa. Só que não é só isso. Nós temos quatro médicos pelo valor de um, e ainda, ele traba, cada um trabalha 60 horas por semana trabalha mais. Ou seja, essa matemática é vantajosa para o município. Mas qual é a dificuldade? Eles não vêm, porque é muito baixo a remuneração. Então, alguns municípios estão fazendo o quê? Além, o, o Ministério da Educação tem feito o um aporte lá de 4 mil reais, os municípios têm dado uma contrapartida para incentivar com que esse médico venha para o município. Tem município que dar uma contrapartida de 6 mil, 7 mil, 4 mil, cinco mil, ou seja, incentivando, motivando esse médico a ser médico da família. E é, e, é, e é uma especialidade que nós mais precisamos. A escola da saúde, o Conselho de Saúde, inclusive em uma reunião, já foi tratado com a prefeita em São José, essa proposta, essa proposição de que o município possa fazer também um aporte. Então sairia, por exemplo, vamos citar aqui um exemplo. 4 mil reais que o ministério da educação faz o aporte mais quatro mil reais que o município faz esse médico receberia em média 8 mil reais e para o município ficaria muito o dispêndio de recurso muito menor do que por concurso ou por outras formas de trabalho é uma forma legítima legal ele já é um médico vai trabalhar no vínculo com a comunidade, e nós teríamos os médicos nas unidades básicas de saúde. São José tem condições, por ano, de ter 30 médicos residentes na, na atenção básica. Então, seriam 30 médicos em 2022, mais 30 médicos em 2023. O contrato são por dois anos. Então, a partir de 2024, nós teríamos 60 médicos residentes na, na atenção primária. Constantemente, porque a cada. Ano, você entra 30, sai 30, entra mais 30, nós teremos aqui, em média, 60 médicos. É lógico, isso é uma expectativa. Nós não temos garantia de que todos eles venham e preencham o quadro, mas para quem não tem nenhum, nós não temos nenhum hoje. Se nós conseguirmos 4, 5, 8, já seria de grande valor. Então, eu, esse projeto de lei, que foi elaborado pela Escola da Saúde, com o apoio do, do Conselho de Saúde, e também tem o apoio deste vereador, está hoje na Secretaria de Planejamento para análise. Com certeza eles vão avaliar a questão do impacto, etc. Tem que ser avaliado mesmo. No entanto, eu vejo como uma, uma oportunidade grandiosa e que pode resolver ou atenuar esse problema grave de falta de médico aqui em São José dos Pinhais. E, e ainda com um custo muito menor, mas muito menor. Hoje nós não. A questão da, do projeto de lei de equiparação do, do, do salário dos médicos, ele não foi a contento, ele não veio, na verdade, a equiparação do salário. O que veio foi uma gratificação, um aumento na gratificação que já existia e que não está resolvendo o problema. Então nós temos, eu tenho esperança de que esse projeto venha e venha rápido aqui para a Câmara Municipal, para que nós possamos, então, a partir dessa adequação conseguirmos levar mais médicos para as nossas unidades básicas de saúde. Então, já estou declarando aqui o meu apoio, porque fui à escola, fui ao conselho municipal, tirei todas as minhas dúvidas, ou muitas dúvidas, e compreendi que é um momento oportuno. É uma coisa boa para São José, mas é preciso que o executivo considere que ele vai ter uma economia e, além de economia, Vai prestar um excelente trabalho nas unidades básicas de saúde com relação ao atendimento médico. E, para finalizar, é, eu gostaria também de convidar a todos que hoje nós vamos ter aqui uma audiência pública de prestação de contas da saúde. Né? Então, às 18 horas e 15 minutos, nós teremos aqui, junto com a comissão de saúde, a secretária, os diretores, enfim, para falarmos qual foi é, o resultado do primeiro quadrimestre. De 2022, com relação à saúde pública aqui em São José. Todos estão convidados, inclusive tem um momento onde é aberto para perguntas aqui da comunidade. Muito obrigado a todos e a todas e tenhamos um bom dia. Senhoras e senhores vereadores, estão não havendo mais vereadores, o vereador para fazer, utilizar a tribuna, e, havendo quórum regimental, passamos, neste momento, para a ordem do dia da presente sessão. Inicialmente, vamos colocar em segundo turno de discussão e votação o projeto de lei de número 384, de autoria do nobre vereador Juliano Martins, que dispõe sobre o pagamento da tarifa do transporte público por meio de cartões de crédito e débito no município de São José dos Pinhais e da outras providências. Colocamos em discussão a palavra no nobre vereador, autor do projeto, Juliano Martins. Senhores vereadores, muito bom dia. Chegou é a hora de nós votarmos aqui o segundo turno do projeto de lei 384, na íntegra, professor Abelino. É... E venha com o eu vi uma reportagem da nossa prefeita junto com o nosso secretário Lucas Pigato e também o Gilson de Oliveira é, da COMEC, falando sobre ali a integração do terminal nosso terminal central. E esse projeto, o pagamento de débito e crédito no transporte municipal, vai facilitar muito. A vida dos nossos contribuintes que utilizam esse transporte municipal. Então, aqui quero pedir o apoio de todos, que, como eu falei na sessão passada, esse não é um projeto só do vereador Juliano Martins, é um projeto aqui de todos os vereadores que pensam no bem da população de São José dos Pinhais. Permanece em discussão o projeto 384. Não havendo mais discussão, passamos a votação em segundo turno ao projeto de lei de número 384. Votação aberta. Votação encerrada. projeto de lei de número 384 aprovado por unanimidade dos presentes. Colocamos em primeiro turno de discussão e votação o projeto de lei de número 405 dos vereadores Renan Machado, vereador Bira do Banco e vereador delegado Michel, que declara como Evento popular oficial e inclui no calendário oficial do município de São José dos Pinhais a festa em louvor a São Cristóvão, padroeiro dos motoristas. Colocamos em discussão. Com a palavra, nobre vereador Renan Machado. É, nobre presidente, nobres vereadores aqui presentes. Esse projeto nós apresentamos ele a pedido do, do pároco aqui da Igreja São Cristóvão, o Padre Cristo. Né? é um grande amigo da, da família também, ele falou que ele gostaria que a festa de São Cristóvão fosse inclusa no calendário oficial do município de São José dos Pinhais, tendo em vista que a construção dessa igreja aconteceu em 66, pelo padre Pedro Fus, e na época até foi ampliado, foi crescendo e também utilizou o seu espaço ali da catequese para aulas é né, utilizado para a educação das nossas crianças e hoje a maior carreata que acontece em São José dos Pinhais é a de São Cristóvão né, várias carretas caminhões utilizam então é uma, algo importante para o município é um marco cultural para o nosso município e nós estamos atendendo um pedido daquela comunidade paroquial daquelas pessoas que estão ali e eu quero ressaltar também que as festas da igreja, elas trazem o um convívio social. E em tempos de pandemia que nós atravessamos, quantas pessoas não perderam seus entes queridos, não entraram em depressão e encontram nessas festas populares, festas culturais que acontecem nas igrejas, um momento de encontrar os amigos, de conversar, de ter uma saúde mental melhor. Então, isso também é o um cuidado da saúde mental das pessoas. Então, peço aos nobres vereadores. Que votem favorável, faz junto a esse, a esse projeto o vereador Bira do Banco, o vereador delegado Michel, né, estão juntos nesse projeto. E esse aqui não é um pedido nosso, é um pedido da comunidade e do próprio pároco. Então, votem um projeto favorável e vamos incluir a festa de São Cristóvão no calendário oficial do município de São José dos Pinhais. Permanece em discussão o projeto 405, com a palavra. O vereador professor Abelino. Obrigado, senhor presidente. O, o, muito importante esse, esse projeto. É, tenho certeza que os autores, é, quando o vereador Renan chama mais de um vereador, isso significa que é uma questão que quer ampliar né, a questão aqui. Eu deixo como sugestão, se puder acatar para o segundo turno, o vereador Luiz Monteiro é ali daquela região. É, quem sabe ficaria feliz aí, se pudesse incluir uma, através de uma emenda no próximo, aí, no próximo turno? Então, deixo como sugestão, além dos três vereadores, que sabe fazer um convite, se não for é, ter oposição, né, daí quem sabe incluir na próxima sessão uma emenda aí, de autoria. É só uma sugestão que eu, que eu deixo. Com a palavra, nobre vereador, eh, vereador delegado Michel. Bom dia, senhor presidente, mesa diretiva, nobres colegas. Projeto muito importante, muito bacana. Eu pedi para compor, como coautor, esse projeto, o originário autor, que é o vereador Renan Machado. Queria só te falar um pouquinho sobre isso, porque eu tenho na minha origem aqui, é, familiar, eu, se eu cheguei aonde eu cheguei, como delegado de polícia, com os estudos, foi graças ao motorista de caminhão. Meu pai é caminhoneiro, Viaja esse país. E eu cresci vendo ele aí fazendo viagens, é, passava meses longe de casa para trazer o sustento e para garantir o meu estudo. Então, assim que eu vi essa, esse projeto de lei aqui do nobre vereador Renan Machado, fiz questão de fazer esse pedido para compor, que eu acredito que muito mais do que a festa em si, é uma forma de homenagear todos os caminhoneiros aqui de São José dos Pinhais, uma cidade que é reconhecida tradicionalmente por ter esse convívio de caminhoneiros, muitas empresas, postos de gasolina, mecânicas, tenho certeza aqui que muitas pessoas que estão acompanhando a sessão, muitos moradores de São José dos Pinhais, têm a sua vida calcada em cima de um caminhão, uma profissão tão honrada que está passando por tantas dificuldades hoje no nosso país, o preço desse combustível que, que ficou absurdo, hoje o um motorista ele sai para trabalhar ele não tem mais lucro, ele na verdade vai na honra porque ele precisa quem sabe trazer um arroz e um feijão para casa dele. E eu quero reforçar: se eu cheguei aonde eu cheguei, graças ao estudo, teve muita dedicação do meu pai em noites que ele não dormiu dirigindo um caminhão para que eu pudesse me formar em direito e hoje ser delegado. Então aqui toda a minha minha forma de orgulho de retribuir, fiquei feliz aqui que o autor originário aceitou, acatou a minha participação como coautor. Tenho certeza que a grandiosidade dessa festa supera a questão inclusive de fé, mas sim na homenagem a todos os motoristas aqui de São José dos Pinhais, a quem eu deixo, de forma muito atenciosa, com muito carinho, um grande abraço, tenho certeza que vocês têm aqui uma pessoa que sabe da dedicação de cada um de vocês, caminhoneiros, por São José dos Pinhais e pelo nosso Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Permanece em discussão com a palavra o nobre vereador Luiz Monteiro. Senhor presidente, o delegado foi o pai dele e eu fui caminhoneiro. Eu trabalhei na estrada. Quando os projeto entrou na CCJ, nós não pensamos duas aí para liberar. Até fiquei surpreso quando nós se fala tanto em ética nessa casa. Por que não incluiu o meu nome no meio? Eu até esperava que eu estava incluso isso aí, mas não, até não falei com os companheiros, não falei nada. Eu tenho uma relação muito boa com o padre também da igreja ali, sou daquela região, inclusive a igreja São Cristóvão, ela faz parte da Santa Rita Arnaldo Janssen, é, é tudo junto ali, né? E a gente tá em todas elas ali. Eu sim, com certeza, eu gostaria de estar nesse projeto, sim, com certeza, porque é claro que eu vou apoiar, claro que eu vou votar a favor. Portanto, até o padre tem me impedido muito, viu, Renan, para ajudar que aprovasse rápido isso daí. Além de ser da minha comunidade, é um santo padroeiro dos motoristas. E eu trabalhei na estrada. Obrigado. Com a palavra nobre vereador Renan Machado. É, a todos aqui, eu quero falar o seguinte: quando você inclui um projeto ali, você não, é difícil, às vezes, você sair de gabinete em gabinete perguntando se a pessoa quer fazer parte ou não. Né? O vereador Bira do Banco solicitou, conversamos, foi incluído o nome dele, o vereador delegado Michel também. Então, eu não vejo problema algum em fazer isso. E quero convidar, então, é né, claro que eu, eu vou incluir o nome do senhor, vereador Luiz Monteiro, mas isso não é falta de ética. Que eu não preciso pegar da satisfação para o senhor se vou fazer um projeto de lei ou não. Isso não é falta de ética alguma. É, mas, eu acredito que é legal e é bacana. Então, eu deixo o convite aqui para todos: quem queira fazer parte do projeto, só fala, oh, Renan, eu gostaria, manda uma mensagem para mim no WhatsApp, assim como fez o vereador delegado do Michel. Manda mensagem ali, que eu incluo o nome, eu faço um memorando hoje ainda, e através do memorando, não precisa nem servir emenda. Nós incluímos o nome. Não tem nada demais, gente. Acho que é algo tão bom, é uma festa da cidade. Acredito que deve ter outros vereadores aqui, como o vereador Abílio, que também foi caminhoneiro. Então, está aberto o convite. Porque muitas vezes, se você chegar num gabinete e solicitar para o cara, a pessoa não quer fazer parte do projeto, ela pode ficar constrangida. Então, cabe ao interessado solicitar para fazer parte do projeto. Não é verdade. Eu acredito que se eu chego lá, é um projeto que o vereador não, não quer, ele vai ficar constrangido e dizer não. Então cada um que tiver interesse está aberto o convite, mande uma mensagem para mim, eu vá no meu gabinete, eu faço o memorando e muito feliz por ter mais vereadores fazendo parte de tal projeto de lei, porque o melhor é para a comunidade. Permanece em discussão com a palavra, no Vereador Luiz Monteiro. Companheiro Renan, até não é questão de ética. É assim, é, mas, é, mas é um carinho e um respeito um para o outro. Né? A gente não vai ficar correndo atrás é ah, porque eu quero entrar no projeto. Não, mas é uma região que a gente está atuando mais. Então, só para deixar esse, essa informação, eu não vou lá na tua igreja, no teu, no teu bairro. de Respeito você, eu podia ir também fazer um projeto, mas eu não vou porque eu respeito o companheiro lá. Eu se eu for um dia fazer alguma indicação, eu vou pedir para o senhor estar junto comigo, tá? Mas não leve a mal, tá bom? Tamo junto. Um abraço. Permanece em discussão. Então não havendo mais discussão e só fazendo um caso, o autor do projeto. Ele é só... Se tiver mais vereadores interessados, o, o autor do projeto, ele manda um memorando para a presidência e nós incluímos a, o nome dos vereadores que se interessem em entrar no projeto de lei de número 405. Então, não... Ainda com a palavra, ainda não colocamos em votação, com a palavra, autor do projeto, com o autor do projeto, o vereador Beira do Banco. É, da mesma maneira, também tem alguns parentes que são caminhoneiros. E eu, sinceramente, eu pedi para o vereador Renan para ser incluído nesse projeto, até por, por 33 anos morar na região, minha família toda mora ali ainda. Já tive o prazer de estudar ali no pátio da, daquela igreja, quando era a Escola Padre Pedro Fuso lá. É, também não vejo problema de, de, de incluir o vereador Luiz. Talvez ele pegou meio pesadinho, falou de ética, acho que não foi isso que ele quis falar. Depois ele mesmo reconheceu que, que não seria isso. Né? Mas é tranquilo, eu da minha parte também, sem problema algum. Permanece em discussão? Não havendo mais discussão, então neste momento passamos à votação em primeiro turno ao projeto de lei de número 405. Votação aberta. Votação é encerrada. Projeto de lei de número 405, aprovado por unanimidade dos presentes. Colocamos em primeiro turno de discussão e votação o projeto de decreto legislativo de número 1609, que aprova o termo aditivo de número 1 de, do acordo de cooperação técnica firmado entre o município de São José dos Pinhais e o município de Tijucas do Sul. Colocamos em discussão. Não havendo discussão, passamos a votação em primeiro turno ao projeto de decreto legislativo de número 1609. Votação aberta. Votação encerrada. Projeto de decreto legislativo de número 1609, aprovado por unanimidade dos presentes. Neste momento, colocamos em discussão e votação o requerimento de número 64, proposto pelo nobre vereador Wilson Cabelo, que requer a mesa ouvido o plenário, que seja enviado ao Poder Executivo o seguinte pedido de informação. Número um, quais secretarias pagam aluguel? Número dois, qual o valor de cada imóvel? Número três, quem são os donos de cada imóvel? Colocamos em discussão, com a palavra, o autor do requerimento, o vereador Wilson Cabelo. Bom dia, presidente, bom dia, meus diretivos, a todos os vereadores. É, essa informação é uma informação simples, presidente, mas de importância grande para essa casa aí. Para que nós saibamos exatamente quanto gastamos de aluguel, quanto que nós pagamos, por que as secretarias usam esses aluguéis e quem são essas pessoas. Porque nós tem que saber exatamente, porque a gente pode ajudar a prefeita a trazer, a montar um local só e facilitar para a comunidade ter lugar um lugar só para atendimento. Lógico que, pelo que eu estou sabendo, <laughs> diz que esse requerimento não vai passar mais uma vez. Mas eu quero deixar bem claro, senhores: estou no portal da Transparência, procurando esses contratos. Contrato esse que nós temos desde o centro pop, desde. Coisa, parece cada nome estranho. E tudo vago as informações. E o único jeito de fiscalizar realmente, se eu quero ajudar a minha cidade, é pedindo um requerimento que vai vir um documento oficial. Com certeza ficarei muito chateado mais uma vez aqui se a mensagem vencer o meu requerimento. Ficarei muito chateado se mais uma vez aqui nós provar que não podemos fiscalizar em São José dos Pinhais sem vir a ordem para votar via mensagem. Obrigado, presidente. Permanece em discussão requerimento de número 64. Com a, com a palavra a vereadora Fátima de Paula. E é, até falar para o vereador agora que todas as informações constam no portal Transparência e ela é pública para qualquer cidadão. E gostaria de perguntar também, lógico, se foi solicitada via ofício porque o nobre vereador tem meu apoio nessas informações, são informações públicas, informações que qualquer um tem acesso, mas a gente sempre tem esse, esse cuidado, esse carinho de fazer a solicitação via ofício, se não obtiver a resposta, aí fazer via requerimento. Inclusive, o vereador tem meu compromisso, que se fizer o ofício e não obtiver essas respostas, pode contar que vou estar votando junto com o vereador no próximo requerimento. Permanece a discussão com a palavra, o vereador Luiz Cabelo. É, como eu disse para a senhora, o portal da transparência está muito vago. São nomes ali que você tem que ir lá na tal de assessoria Ribeiro, que é o que mais loca imóveis para a cidade, e buscar. Não quero citar nomes aqui, sobre nomes importantíssimos da nossa cidade, onde são nomes de imóveis que, que vêm locar para a cidade. Quanto ao ofício, eu não quero retornar para sua casa, como o um novo vereador Sinésio fazer, outros outro vereador fazer aqui, fazer requerimento para resposta do ofício, que eu fiz ofício do ofício, que não vem resposta do ofício. porque não vai vir, nobre vereadora? Vamos ser coerentes, vamos ser conscientes. Já fiz ofício aqui sobre o terreno, não venho. Pedi requerimento, abri mão do requerimento no dia, para que não constrangesse essa casa. Infelizmente, as informações que vêm por não ser oficiais, eu não pude entrar com ação judicial, porque não são oficiais. Venham informações faltando e mais uma vez fica faltando, mas não tem problema não. Se a casa acha que devemos ser um puxadinho, porque o que é um simples requerimento? O que é o direito do vereador fiscalizar? O que, é que tem de errado nisso aí? Podemos tirar dessa casa essa prorrogativa, então, presidente? De não termos mais requerimento, então? Porque cada vez que eu peço requerimento, é um alvoroço, é um tremendo, mas com uma informação tão simples. A prefeitura manda informação, nós estudamos e vemos o que podemos ajudar. De repente, nós podemos pedir para construir todas as secretarias dentro de um paco ali e economizar milhões para a nossa cidade? Porque o que eu consegui buscar do Portal de Transparência, nós pagamos mais de 2 milhões por mês de aluguel. Eu acho que está na hora de reduzir, ajudar a nossa prefeita a administrar. A prefeita não quer ficar com marco nessa cidade? É hora de nós, essa casa, que somos responsáveis para a cidade, ajudar ela. E podemos ajudar, assim com certas informações. Permanece a discussão com a palavra o vereador professor Wellington. Senhor presidente, bom dia a todos. É, tenho um imenso respeito pelo vereador Wilson Cabelo, e como representante da prefeita Nina, que tem total interesse em questão da transparência, do diálogo da boa relação com essa casa do respeito ao trabalho do vereador. Então, até é preciso ressaltar dois pontos aqui. O primeiro é que, conforme a vereadora Fátima disse, todas as informações elas podem ser obtidas através do Portal da Transparência. As informações que virão pelo requerimento são informações que estão no Portal da Transparência. A segunda é que a nossa atuação ela é feita em cima de articulação política. Ela não, não vai ser na base da pressão, ela vai ser na base do diálogo. É preciso conversar com os pares, é preciso conversar com todos nós, é preciso articular. Nós votamos até esse presente momento todos os requerimentos que esta casa passou. Ah, do vereador Sinésio, do vereador Possebão, do próprio vereador Os Cabelos já passou o requerimento aqui. Agora é preciso de articulação, é preciso de conversa, de diálogo. Né? Então assim, também me comprometo junto com a vereadora Fátima. Se através de ofício não vier essas informações, como fiz com o vereador Sinésio no último requerimento, se não vier as informações, nós vamos defender o requerimento, Sinésio. Mas vamos fazer um... De uma forma articulada, de uma forma através do diálogo. Então, a gente tem feito esse compromisso e faço também junto com o vereador Wilson Cabelo, que se entender que seja dessa forma, nós vamos estar brigando junto. Mas não somos puxadinhos, nós só queremos participar do processo político, porque política se faz com articulação e com diálogo. Permanece em discussão. Com a palavra ao vereador Wilson Cabelo. É, no vereador Welto. É, quando o senhor fala que passou todos os requerimentos nessa casa aqui, eu gostaria de lembrar ao senhor que não. Os meus requerimentos sempre foram reprovados. E quando o senhor fala em articulação política, se essa articulação política for ter que voltar por mensagem, eu não participo desse tipo de articulação política, mesmo e jamais participarei. Quando eu fui eleito pelo povo, para estar nessa casa aqui, eu fui eleito para representar o povo, não para representar um grupo e manter esse grupo. Quando o senhor fala também que me trouxe resposta e que falta conversa minha, no último requerimento meu, o senhor veio conversar comigo e eu retirei meu requerimento. Automaticamente, o senhor trouxe para mim as informações vagas, faltando. Infelizmente, vereador. Nós estamos vivendo numa cidade que hoje comemora estar em 50 lugar no portal da transparência. Eu vi isso aí no site oficial da Prefeitura, essa comemoração. Eu me lamento por estar desse jeito aí. Torno a dizer de novo, senhores: o portal da transparência está vago. Mas o meu gabinete está pronto, a gente vai buscar e vamos trazer aqui os nomes tá, de pessoas que estão aqui. Fica o sentido, como eu disse. Por ser um requerimento desse nobre vereador aqui, que não é para mim, é um requerimento para nós estudar, para nós ajudar a prefeita, para nós economizar dinheiro para a minha cidade. Porque se de repente eu conseguir economizar mais 10 ou 15 milhões de outros contratos na minha cidade, eu sairia contente de novo aqui. Mas mais uma vez eu peço até que coloquem em votação, presidente. Porque eu sei já da votação qual vai ser. A Rádio Peão e as mensagens já chegaram, então pode pôr em votação, presidente, por favor. Só antes, já havia escrito a vereadora Fátima e também o vereador Wellington. Com a palavra, vereadora Fátima de Paula. É, perdão, senhor presidente. Na verdade, eu fiz um teste aqui agora para ver como é que funciona a informação dessa transparência. Afinal de contas, eu não vou votar contra um requerimento se eu não tivesse acesso agora. E eu estava até me batendo, porque eu estava com pressa, mas o Marcos veio e falou: vereadora, segue esse caminho aqui. E existe. Aqui dentro do portal Transparência, um que é só contratos, só os contratos. Eu está, estou com ele aberto aqui agora. Conforme a gente vai andando, vai vir os anexos, a quantia de contrato que temos, os anos em que eles foram feitos, e a cada um. E eu abri um aqui em especial, que é o termo aditivo, que é o contrato da Cermale, né? Contrato de locação número 14, 2012, firmado em 8 de setembro de 2012, no município de São José dos Pinhais, e a empresa a administradora, enfim, e é o contrato original, não é uma informação básica, tá? É o contrato original que a prefeita assinou, que todos assinaram, os secretários assinaram, enfim, a administradora assinou. Então, na verdade, essas informações que o nobre vereador está solicitando ela é totalmente pública, não não tem nada de escondido, são os contratos. De repente Uh, os servidores do seu gabinete não está sabendo o caminho para chegar a essas informações, mas eu peço ao Bill que deu um close, por gentileza, no meu computador aqui. Esse é o contrato de locação, contrato este, conseguem ver aí? Contrato esse que está assinado, rubricado por todos os secretários e a prefeita. Eu abri um aleatório, eu não procurei um específico. Eu só queria saber se o vereador precisava do meu voto. Se ele precisasse do meu voto para ter essa informação, pode ter certeza que eu o daria. Mas não é o caso, é público. Obrigada. Então, com a palavra, o último inscrito nessa discussão, então, segundo, com a pedi o vereador professor Wellington. Senhor presidente, novamente reitero o respeito com o parlamentar, o vereador Wilson Cabelo. Mas entero aqui também o compromisso da gestão em trabalhar pela pela transparência. Agora a gente precisa entender o seguinte, senhores. Muitas das vezes o que a gente é acusado de ser puxadinho é é, é o processo da articulação do diálogo. Não se faz nada sozinho nem no grito. Nós representamos a população. As informações quando quero quando como a Fátima mostrou, a gente consegue uma assessoria nos ajudando, nos orientando. Então essa é uma gestão que preza, tem melhorado na questão do Portal da Transparência. Por muitas, por muito tempo talvez não se pensou isso. Por isso São José na, na condição que está, mas que está se avançando em questão da transparência. De novo, é Política é feita com articulação, um diálogo, com respeito aos pares. Trazer e evidenciar nós aqui, numa situação, querendo colocar um contra o outro, como se a gente fosse contra de uma informação que está no portal da transparência, não é o caminho. Não vai funcionar hoje e não vai funcionar numa outra situação. Respeito o nosso trabalho, que a gente vai respeitar o trabalho de cada parlamentar. Que estará aqui a gente se respeita. tem que ser respeitado. Então, feita a solicitação. É, podemos colocar em votação então. De acordo? Então colocaremos. O vereador Lucio Cabelo. Ai, ai. Então, achei que ia ser bonito ver o Hélio falar isso aí, a Fátima falar. Eu bati o tempo todo aqui, Fátima. Que está no portal da transparência, sim. As informações vagas. Eu não vou citar o nome de um dos contratos que eu queria que a senhora verificasse para mim, que será que a senhora está com o contrato aberto na mão aí. Tá? Eu não vou citar, porque vai aparecer o nome importante da cidade que está atrás desse contrato, que não está aí, não está escrito aí. Essa informação eu só consegui buscar porque eu fui em cartório. Quanto a dizer que o meu gabinete não consegue olhar, talvez eu não estaria pedindo essas informações, e não estaria dizendo o que eu estou dizendo aqui. entendeu? De todos os contratos. Quitamos o contrato do portátil de transparência, e está escrito, eu estou batendo isso aqui o tempo todo. Ou será que eu estou falando ao vento? Agora, a de querer desfazer do gabinete dos outros, porque tem que votar. Se está tão fácil assim, por que votar contra, então? O que, que tem de erro? Por que, nobre vereadora Fátima? Se está tão fácil, venha junto. Porque fica muito fácil a gente pegar a palavra aqui e ficar com um argumentinho vago. Eu não sei por que complicar uma coisa tão simples. Eu vi a discussão aqui de uma festa, não consegui entender. Mas está tão simples, é só nós votar mas pode votar de acordo com o que vocês querem votar. Quer dizer, vocês falaram, eu não tenho articulação política mesmo. Eu não entrei aqui para fazer articulação política. Eu entrei aqui para trabalhar com o povo fiscalizar contratos. Agora, a querer provar para mim que está na portal de transparência, cara é que está. O tempo todo estou falando aqui. Que está no portal transparência, sim. Muito vago. Bem vago mesmo. Permanece em discussão? Senhor presidente. Tô a palavra a vereadora Fátima de Paula. Só quero me desculpar com o, com o vereador se ele achou que eu coloquei que o servidor dele não era eficiente. Não é o caso. O que eu quis dizer é que, de repente, eles não estavam conseguindo. Acabei de admitir que eu estava tendo dificuldade para localizar essas informações aqui. E isso é normal, gente. Não quer dizer que não sejamos eficientes no nosso trabalho. Tá? O que eu quis dizer é que, de repente, o seu servidor, naquele momento, não conseguiu localizar. E. Como eu falei, os contratos, eles, achei um, inclusive, que é da nossa prefeita, recente. É, se, se a informação aqui é vaga, então eu diria que a PGM não está sabendo fazer o trabalho dela, porque ela é que elabora todos os contratos, as secretarias, eles não estão sabendo. Porque se essa informação é vaga, a prefeita está assinando contratos vagos, porque esse daqui é o original. É só isso que eu quero dizer. Desculpa se ofendi alguém. Permanece em discussão? Com a palavra, nobre vereador, delegado Michão. Novamente, bom dia, senhor presidente, nobres colegas. Bom, pessoal, eu procuro pautar sempre meu posicionamento aqui pela coerência, ética, lógica e jurídica. Mas o que eu estou vendo aqui que está parecendo uma queda de braço? É uma informação pública. É uma informação que independente se for por um ofício, por um requerimento, ou um pedido verbal ou uma busca no portal da transparência, ela vai ser obtida. Me parece muito mais uma queda de braço política para decidir quem vai ser mais forte. E ninguém vai sair mais forte dessa discussão. Nem prefeitura, nem câmara, nem base, nem oposição. A informação está aí, ela está para todo mundo, pessoal. Se a gente continuar nesse embate, é, é nós mesmos que estamos perdendo nessa discussão. Se fosse algo questionável, algo de, realmente de articulação de informações que são sigilosas mas me parece uma queda de braço totalmente desnecessária. Passe se o requerimento venha se a resposta ou busque se então uma, essa alternativa por ofício. Mas se nós temos o requerimento e ele já está em pauta, que se vote então o requerimento. Porque se votar contra, se votar contra, nós não teremos nós teremos as respostas do mesmo jeito. Se votar a favor, teremos as mesmas respostas. Ora, que queda de braço inútil, pessoal. A minha posição aqui seria favorável ao requerimento porque não quero participar dessa guerra de queda de braço, de, de força de lá e para cá. Se as informações estão aí e um vereador está solicitando, tem essas informações. Discussão desnecessária na minha ótica. Permanece em discussão requerimento 64. Com a palavra vereador Silvio Santo. Posteriormente vereador Paulinho Maradona. Não, no meu caso é só, só falar questão de ordem, presidente, porque o eu... Vereador cabelo já é que na verdade ele pediu e deu continuidade à fala eu considerei então desconsiderei o pedido dele tendo em vista que ele acabou continuando né? aí agora não sei que o vereador queira reconsiderar o pedido de encerramento de discussão então com a palavra vereador Silvio Santos eu considero que esta casa apresenta poucos requerimentos se nós contarmos dá para contar acho que nos dedos de uma mão aí esses anos a quantidade de requerimentos apresentados então eu acho que não é uma afronta de forma alguma esse requerimento é, considerando aí a necessidade de informações que todos nós temos então eu me declaro aqui favorável ao requerimento do vereador e reitero também inclusive que as palavras do vereador é, delegado Michel não é uma questão, não é uma queda de braço. Mas é um direito que se tem, é um direito. Então, eu estou aqui para. Não quero abrir mão né, que, o, que o vereador aí tem esse direito de ter a informação via requerimento também. Né? ok? Permanece em discussão? Não havendo mais discussão, passamos à votação ao requerimento de número 64, proposto pelo nobre vereador Wilson Cabelo. Votação aberta. Votação encerrada. Re Requerimento de número 64, rejeitado. Senhores e senhora senhores vereadores, senhora vereadora, não havendo... Encerrada a ordem do dia da presente sessão, neste momento eu passo a leitura da ordem do dia para a próxima sessão. Na próxima sessão teremos o segundo turno de discussão e votação do projeto de lei de número 405. Também teremos o segundo turno de discussão e votação do projeto de decreto legislativo 1609. Teremos também o primeiro turno de discussão e votação do projeto de lei de número 360. Neste momento, eu gostaria de abrir as inscrições para os vereadores ou vereadora que desejar fazer uso da explicação pessoal. Inicialmente, vereador Juliano Martins, vereador professor Abelino, vereador Luiz Monteiro, vereador Paulinho Maradona. Então, Conceda a palavra inicialmente ao vereador Juliano Martins. Senhor vereador, presidente. Só, só antes eu não observei aqui, o vereador Renan Machado. Desculpa, vereador. É, com a palavra agora, o vereador Juliano Martins. Senhor presidente, é, quero primeiramente agradecer a todos aqui que vieram junto na aprovação desse projeto de lei 384 que concede ali ao pagamento de. Tarifa por, trans, por débito e crédito. Então, muito obrigado aos senhores vereadores, mas também, senhor presidente, gostaria aqui de agradecê-lo pela brilhante atuação de ontem no nosso evento, que condecorou os guardas com a medalha 14 de abril os guardas que fazem 10 anos, 20 anos e 30 anos. Tivemos aqui 19 guardas municipais. Tivemos a presença de alguns dos vereadores, outros, devido aos compromissos, não puderam estar, mas foi uma cerimônia muito linda, que vai demorar muito tempo ainda para ter a próxima. Além desse agradecimento, quero agradecer também a nossa equipe, que fez um trabalho enorme, a equipe da Câmara de Vereadores aqui, que trabalha aqui na parte de auxílio, quando nós fazemos algum evento. Quero ressaltar aqui o brilhante trabalho que eles vêm fazendo, Aqui nessa Casa de Leis, para que tudo saia bem. Gostaria aqui de deixar um convite, principalmente à bancada do Guatupê, vereador Grilo, vereador Abelino, vereadora Fátima de Paula, e estendo a todos os outros vereadores, que no sábado, no dia 28 de maio, das 13 horas às 17 horas, nós vamos ter ali na Praça da Juventude, um, um evento, Cruzada Jesus é Mais. Essa, esse evento da Cruzada Jesus é Mais, ela vem em prol do nosso projeto do Dia Global da Evangelização. Nós vamos ter lá vaga de emprego, brincadeira para as crianças, totem da Popel e Sanepar. Então sintam-se todos convidados. Ótimo dia a todos. Com a palavra, nobre vereador, professor Abelino. Senhor presidente, faço uso da explicação pessoal aqui. Né? É, primeiro, para dizer sobre a, a audiência pública, né? sobre a Nova Ferroeste, estive participando desse, dessa audiência, é, já visto que vai impactar nosso município, principalmente a área rural, São das Pinhais. Né? Então, é, também estou atento com as questões aí do nosso município e em especial ali com a área rural. É, só que nessa audiência teve participação de vários municípios também. Isso é bom, claro, mas assim eu senti um pouquinho de é, senti falta de informações mais claras para para o nosso município. Então é, eu estou aqui é, vendo com a minha equipe, para nós fazermos uma moção de apelo, ou talvez algum outro documento, se alguém, algum outro nobre vereador tiver quiser sugerir, para que tenha aí ou uma audiência pública ou uma reunião técnica para explicar melhor quais são, qual é o verdadeiro impacto que vai causar é, com essa nova ferroeste aqui no nosso município. Uma das dúvidas que não foi bem esclarecida com relação ao traçado, quais são as comunidades que vão é, ser impactadas, né? Então, é, mas foi muito legal, foi ba bacana é, essa essa audiência, porque o, muitos temas foram abordados, muitas informações. É, então, mas mesmo assim, mesmo com todo esse empenho dos envolvidos, eu é, entendo que são aspinhais merecia merece né, uma explanação só para nós aqui então vamos fazer esse documento aí via é, via meu gabinete espero contar com o apoio da, de todos os demais vereadores meu presidente eu tinha outros temas mas está já para passar para o próximo aí que Deus abençoe o nosso dia Com a palavra o aniversariante desse dia, nobre vereador Luiz Monteiro. Presidente, e tem 30 dias para entregar o presente, viu? Quem quiser trazer, pode trazer. Tem 30 dias de prazo, tá bom? Bom dia, presidente, bom dia, mesa, a nossa vereadora, os companheiros vereadores, público e presente, as pessoas que nos assistem através do meio de comunicação, TV Câmara, internet, meu bom dia a todos, aos funcionários dessa casa, a equipe de apoio, meu bom dia, que Deus abençoe vocês. Presidente, eu só peguei a palavra bem rapidinho, porque eu quero dar os parabéns para a nossa prefeita também e o nosso secretário de trânsito aí, o Lucas Pigato, pela integração do terminal central. Parabéns, é uma coisa que todos os vereadores sempre lutaram para isso acontecer, e a nossa prefeita está fazendo. O que não fizeram, ela está fazendo, está mostrando para que veio. né? Então, parabéns à prefeita, parabéns à equipe dela lá, que está trabalhando muito bem. E os senhores vereadores, parabéns para os senhores, a discussão muito saudável hoje nessa casa. E tenho certeza que eu quero bem a todos os senhores, viu? Um abraço a todos e uma boa quinta-feira. A palavra o nobre vereador Paulinho Maradona. Bom dia, senhor presidente, vereadora, vereadores, e ao público que nos assiste em casa e através da TV Câmara. Primeiro, parabenizar aqui também, né? O aniversariante do dia. Nossa, velha da lancha aqui. <laughs> Parabéns, Luiz Monteiro. Obrigado. Deus aí continue te abençoando. É, queria falar um pouquinho aqui sobre a empresa São Joutor, que novamente está dando problema na nossa região. Ontem nós tivemos aí um ônibus parado por queimação. Queimou a lataria do ônibus da São Joutor. Olha o absurdo disso, Gente uma empresa que já não tem competência nenhuma para estar operando aqui na nossa região. É, com isso atrasou o horário, atrasou funcionários, enfim, é algo que a gente tem que discutir aí juntamente com o nosso secretário para achar uma uma solução. É, a solução é única, é uma intervenção nessa empresa. Essa empresa não tem mais condição nenhuma de operar aqui na nossa região. Por fim, é, Parabenizar o nosso secretário lá, o Lucas Pigato. Hoje eu creio que seja um dos secretários mais técnicos que hoje a gente tem aí na, na prefeitura. Secretário que está fazendo um grande trabalho. Eu sou parceiro dele, admiro o trabalho dele. Ano passado conseguiu resgatar algo que em gestões anteriores foi perdido, que foi a integração do Terminal Afonso Pena. Ele conseguiu trazer para a população essa economia novamente. E esse ano conseguiu fazer a integração de algo que praticamente era quase impossível, o terminal central. Então, parabéns ao nosso secretário. Hoje, quem quiser ir para Curitiba, não se pega mais quatro passagens, só pega uma, ou paga-se uma. Né? Então, tem uma economia aí de mais ou menos aí uns 200 reais. É, parabenizar o nosso nobre vereador Juliano Martins, por ontem, pelo evento, né? medalha 14 de abril como foi falado ontem a maior conquista desses guardas é voltar para os seus lares né voltar para a sua casa voltar abraço da esposa do esposo para os filhos e são dez anos né então, foi um evento muito bacana emocionante você acabou dando aquele toque final com um vídeo do nosso amigo e eterno secretário Ricardo Costa então parabéns brilhante evento mesmo é, termino aqui fazendo um convite a população lá da região do Jardim Itália hoje nós teremos a reunião do Conselho Local da Saúde eu participo quase sempre dessa, dessa reunião então às 16 horas da UBS do Trevisan nós teremos a reunião do Conselho Local da Saúde então faço esse convite aí aos moradores da região a UBS ali hoje atende uma população mais ou menos ali de 30 mil habitantes a gente precisa levar as demandas, aquelas reclamações que vocês nos colocam nos grupos do bairro, é importante estar explorando agora nessa reunião, conversando com a coordenadora, com os médicos que lá estão, com o Conselho Local da Saúde também eleito. Então, faço esse convite. É, por hora, era só, presidente, a todos um bom dia. Com a palavra, o último orador dessa manhã, nobre vereador Renan Machado. Senhor Presidente, a todos que ainda estão aqui presentes, muito obrigado por ficarem até o final da sessão. É, precisamos falar dos avanços do transporte coletivo. Nós iniciamos uma CPI, temos um trabalho muito bom, muito bem elaborado e vários avanços aconteceram. Dentre eles, a integração do terminal Afonso Pena, que era um terminal aberto, cheio de grade, e agora está fechado tem mais segurança para os usuários. Na sequência, o terminal central, algo que nunca aconteceu em São José dos Pinhais, também fechou, agora tem integração com Curitiba. Precisamos ainda melhorar muito no transporte coletivo. A gente vê o esforço e a dedicação do secretário Lucas, com sua equipe, mas o meu pedido aqui, acredito que é igual ao do vereador Paulinho Maradona, dos outros demais vereadores, é a intervenção no lote operado pela Autoviação São Jutur. Teremos um avanço agora através do projeto de lei do nobre vereador Juliano Martins, excelente projeto, vereador. Tem um prazo aqui de 180 dias para entrar em vigência, mas que venha a ser colocado o pagamento em crédito e débito. Não é por falta de tecnologia, porque a mesma empresa que opera a semáfora aqui em São José dos Pinhais possui a tecnologia para o recebimento da passagem de ônibus via crédito e débito. E a empresa logo vai questionar, vai falar que isso não está no contrato, entre outras coisas. Mas essa, essas duas empresas elas não cumprem o contrato. Esse contrato já deveria ter sido encerrado. Tanto do lote 1 para o lote 2. Então elas que vão se adaptando aí, vão se organizando, para que, e nós iremos cobrar a, essa lei aqui. Temos que fazer isso. O transporte é muito importante. Ainda mais nos tempos que estamos agora, que mais e mais pessoas estão utilizando o transporte público devido ao alto preço dos combustíveis. E as pessoas merecem de um transporte digno e de qualidade. E cabe nós, vereadores, cobrarmos e fiscalizarmos. É como o vereador Paulinho falou: a Autoviação São Joutur já deu o que tinha que dar. O momento agora é de intervenção. Aí sim nós estamos caminhando em passos largos para melhorar o transporte ativo dos pinhais. Ressalto, a Secretaria de Urbanismo está fazendo um excelente trabalho através da equipe técnica do secretário Lucas. Mas algo que vem desde 2012, um contrato feito mal e porcamente pelos gestores daquela época lá, não é tão fácil resolver, mas nós iremos com muito empenho melhorar esse transporte. Um forte abraço, fiquem todos com Deus. Senhores vereadores, eh, senhora vereadora, eu quero só parabenizar aqui o vereador Juliano Martins pela ação, pelo evento de ontem, essa sessão solene com a guarda municipal, foi muito positivo, um momento emocionante. Aqueles que não puderam acompanhar ainda está nas redes sociais, né, na TV Câmara, pode ser acompanhado posteriormente. Também gostaria de agradecer publicamente ao prefeito Marcondes da Fazenda Rio Grande que nos recebeu ontem. É, levamos a uma reivindicação né, também, é, um pedido, na verdade, ao prefeito, que é a integração, uma linha nova de ônibus entre Fazenda Rio Grande e São José dos Pinhais. Então, solicitamos, o prefeito, de pronto, já se comprometeu e, inclusive, já disse que isso está acontecendo já junto ao Gilson da Comec. Então, agradecemos aí a essa receptividade do prefeito Marcondes e também do, do vereador Sandro da Proteção. É o Sandro que foi o nosso acolhedor, né, o legislativo, trabalhando em parceria entre os municípios. Isso é extremamente importante e saudável para a população. Finalizo aqui agradecendo mais uma vez a, e parabenizando o aniversariante do dia, né vereador Luiz Monteiro, que Deus conceda em muitos anos de vida, muitos mais cabelos brancos, né? Que os cabelos não caem, mas que embranqueçam. né? É, e também gostaria de reforçar o convite aqui feito pelo nobre vereador Silvio Santo da audiência de, pública de prestação de contas do primeiro quadrimestre, da que irá fazer a comissão juntamente com a secretaria com a secretaria de saúde. Tá? Senhores e senhores, nada mais nada mais a a tratar. Encerramos essa sessão, convocando a próxima para o dia 31. De maio do presente ano. Está encerrada esta sessão.